Muitas pessoas, elas querem, por exemplo, ter abundância, ter cliente, ter sucesso, ter reconhecimento, mas estão aqui vibrando na mágoa, no arrependimento, na destruição. Um exemplo: se você vibra culpa dentro de você, quem vibra culpa, quem carrega culpa nas costas, precisa se autodestruir. É uma emoção de maldade, vingativo, destruição, acusação, mas você não tem consciência disso. Você é vítima do mundo. Você diz: ele fez isso comigo, esse chefe que me abandonou, que me demitiu, esse homem que me traiu. Você coloca a tua vida nas mãos dos outros. E essa culpa que você carrega congela você, porque é uma frequência hertz, é uma emoção densa, pesada, não te permite caminhar. E o que você acessa são mais coisas que te façam sentir culpa. Aonde está a abundância? Aonde está o sucesso? Lá em 500, 540 Hz. Só que muitas vezes você acha que você é positivo. Eu, durante muitos anos, eu achava que eu era positiva. Eu estudo o poder da mente desde os meus 16 anos de idade, quando eu li o primeiro livro que se chama Poder Infinito da Mente, do Mauro Trevisan. Foi o primeiro livro da minha vida. E a partir dali, eu sempre estudei, trabalhei e me formei na área. Mas com 30 anos de idade, um pouco ali, por volta dos 30 anos, eu morri em vida. Eu entrei em depressão suicida, foram 5 tentativas suicidas, eu tinha 700 mil reais em dívidas, e essas dívidas para mim eram impagáveis. Se fosse 10 mil, seriam mesmo assim impagáveis, eu teria tentado me matar igual. Eu estava sozinha com os meus filhos, sou mãe de 3 filhos, e eu tentava sair dali todos os dias, fazendo tudo aquilo que todo mundo ensinava. Todos os livros ensinavam, todos os treinamentos ensinavam. Todos os dias, ao fazer os exercícios e o que as pessoas ensinam, eu acordava de manhã e eu dizia: eu sou próspera. Tá tudo bem, eu vou conseguir. Eu estava sendo positiva e eu entendi que o pensamento positivo, as minhas palavras, os meus sentimentos, as minhas palavras, aquilo que eu pensava, aquelas afirmações iriam mudar a minha vida. E o que acontecia? Piorava cada vez mais. Piorava cada vez mais. Pensamento, sentimento e ação. Como eu fazia? Imagina eu aqui no meio, o meu pensamento era positivo. Então, o meu pensamento, ele é elétrico. Já falaram isso para vocês. Meu pensamento, meu sentimento é magnético. E ele é 5 mil vezes e 60 vezes mais poderoso do que o cérebro. Então, eu estou pensando positivo. Pensar positivo corresponde a 5% do poder que eu tenho de mudar a minha vida, mudar a minha história, cocriar os meus sonhos. A partir do momento que eu passo a sentir, que eu passo a sentir abundância no meio dos 700 mil reais em dívidas, eu comecei a ativar o centro magnético, o meu coração, que é o meu inconsciente, que corresponde a 95% da onde estão as nossas crenças, as nossas memórias, as nossas emoções. E a partir do momento que eu agi congruentemente com o meu sentimento, eu tenho 100% infalível de resultado. Então, o que eu fazia? Eu pensava positivo, mas o meu sentimento era de culpa. O meu sentimento era de culpa, era de miséria, era de maldade, de destruição, de arrependimento, de medo, de ansiedade. E o que acontecia com a minha vida? Por que piorava? Porque mais medo, mais angústia, mais escassez, mais falta, mais pobreza precisava acontecer. Porque era o meu sentimento que estava gerando uma emoção em ação, um comportamento. E esse sentimento com comportamento gerava mais do mesmo. Fez sentido? Ok? E é isso que a gente faz quando estamos em desalinhamento vibracional, quando nossas frequências e emoções estão desalinhadas. Então, a inteligência do coração, ele cria a conexão energética com o DNA para ajustar intencionalmente a sua estrutura. Aquilo que eu estou sentindo, a comunicação não local com o nosso DNA, é o nosso coração. Então, eu posso ficar repetindo: eu sou rica, eu sou rica, eu sou rica, eu sou rica, eu sou saudável, eu sou saudável, eu sou saudável, não vai acontecer nada. Porque o pensamento dá a forma para o sentimento. Mas o sentimento, ele é 5 mil vezes mais poderoso. E é o sentimento que vai
gerar uma ação. Qual é dos três o mais poderoso? A ação. Porque a ação está vindo do sentimento, que seria realmente o sentimento, desde que eu esteja em alinhamento. Então, mudanças moleculares mensuráveis ocorrem na molécula do DNA como resultado da intenção, da mudança de pensamento, das nossas meditações, das nossas repetições, das nossas técnicas. Por isso a técnica Hertz é um grande sucesso. Também das nossas orações. Ei, espera! Se você gostou desse conteúdo, curta o vídeo, compartilha com os teus amigos, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações para receber todas as novidades. Um beijo!